Defenda Buck. O cara tá perturbando aqui o Buck, né? Procurar esse tal de Buck. Proteja Buck dos valentões. Buck quase morrendo aqui. E eu que tentando pegar o cacetete. Ser pra cá. Tá que pariu paulada, mano. Não sei como que pega aquele negócio lá, velho. Ajude o Buck a sair da área de oficina.
Caramba, mano. Ganhei um skatinho então de presente. L2 e R2 para selecionar. Chris de volta ao dormitório feminino. Tem que ir andando com essa mulher, moço. Cacete. Tomara que os caras não me vejam, velho. Os monitores. A dormir agora, né?
Vamos salvar aqui, galera. E com isso, a gente continua no próximo episódio. Então, se você gostou, deixa seu gostei aí embaixo. Se inscreva no canal, é muito rápido, prático, 100% gratuito. E você ainda tem o privilégio de ser avisado pelo YouTube quando tiver vídeo novo por aqui. E até o próximo episódio. Até lá e fui!